Bom, pessoal, para começar aqui, vamos precisar aqui de um círculo de 7 centímetros e vamos alinhavar fazendo um fuxico. Chegar aqui no final, vamos abrir. E vamos precisar aqui de uma tampinha de garrafa PET. E vamos colocar aqui dentro do nosso fuxico. Agora a gente vem e puxa ali. Vai ajeitando aqui para ficar centralizado no meio certinho. Agora, pessoal, eu vou deixar bem fechadinho aqui essa parte. Vou passando a linha aqui por dentro de cada grãozinho desse. Atravessando assim de um lado para outro. E agora aqui eu vou dar um nozinho para arrematar. Vou dar mais um aqui para ficar bem forte. Pronto, agora aqui é só cortar a linha. E vamos precisar de 10 tampinhas dessa. Vamos precisar de 10 tampinhas encapadas, tá, pessoal? Aí vamos fazer aqui uma fileirinha com 4 tampinhas. Outra com 3. Outra com 2 e a última com 1, tá, pessoal? Que vai ficar assim. Agora vamos colar todas elas com cola quente, tá? Vocês podem estar costurando também, tá bom, pessoal? Agora vamos unir aqui essas partes uma na outra. E vai ficar assim, pessoal. Tira qualquer rebarbinha, tá? Da cola quente, esses fiapinhos que fica. Agora eu cortei aqui no EVA duas folhinhas e passei tinta de tecido para fazer esses detalhes aqui. E vamos colar aqui na parte de trás, tá?
E vai ficar assim o nosso porta-panela, pessoal. Vai ficar assim na parte de trás. Aqui vocês podem estar colocando um papelão também, ou EVA aqui nessa parte de trás também. Fica a seu critério, tá, pessoal? A forma que você quiser fazer, vocês fazem, tá, pessoal? Vai ficar assim. Olha que lindeza que ficou, gente. Ficou lindo, não é mesmo? Olha. Então a ideia de hoje foi essa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom, gente? Então tchau, tchau e até o próximo.